Olá, tudo bem com você? Eu sou Ana Rício e adoro fazer pão de fermentação natural. Se você tá aqui, é porque você também gosta, não é mesmo? Hoje o nosso tema é água. Aí você vai falar assim, água? Mas o pão, fermento, farinha, né? A gente pensa sempre assim, ah, farinha, né? O que que tem mais a ver com pão? Farinha. Mas aí o que eu te digo é o seguinte, a água tem um papel fundamental na qualidade final do seu pão. Então, a aula de hoje é exclusiva sobre água, que é um dos grandes ingredientes do pão, tá bom? A água é responsável por criar um ambiente propício para dar início às atividades enzimáticas e à fermentação da massa. Sem a água, não tem fermentação. E quais são os outros papéis da água? Ela vai dissolver os ingredientes da massa. Então, se tem ingrediente sólido, a água vai ajudar a dissolver esses ingredientes, tá? Farinha é um ingrediente sólido. A água dissolve a farinha. Qualquer outra coisa, sal, né? Se você adiciona cacau, se você adiciona qualquer outro sólido que precisa ser dissolvido, a água vai fazer esse papel. Outra coisa, a água vai ajudar na formação de glúten da farinha. Então, quando a gente faz pão, a gente precisa do glúten para quê? Para o pão crescer. Se você assistiu a minha live sobre farinha, você já sabe sobre isso, né? Então, o pão precisa de glúten para crescer, para formar aquelas bolhas, os alvéolos, para a massa ter a condição de formar os alvéolos, né? O glúten é que é o responsável pelas bolhas do miolo do pão. Então, sem água, não tem formação de glúten na massa. Então, a água ajuda na formação do glúten da massa, ok? E que mais? A água ajuda a definir e controlar a temperatura de uma massa. Eu vou falar mais disso mais pra frente aqui na live, mas é importante você ter isso em mente, tá? A água pode te ajudar nisso, tá? Esse é um dos papéis fundamentais da água, na verdade. Outro ponto, ela vai favorecer o crescimento do pão, tá? Por quê? Porque ela vai ajudar a hidratar a massa. Quando a gente hidrata a massa, o que que acontece? O pão cresce, por quê? Porque ele fermenta, né? Então, antes dele crescer, ele fermenta. E ele só vai fermentar se a massa tiver água, tá? E quando a massa tá no forno, a água se transforma em vapor. E o vapor vai ajudar a crescer o pão e vai ajudar também a formar a casca do pão, tá? Então a água, ela tem esses papéis fundamentais na panificação. É importante você levar isso em consideração. A água não é simplesmente água. A água tem uma série de papéis importantes e tem várias considerações que a gente precisa fazer para a gente poder usar a água da melhor forma para ter melhores resultados. Combinado? Olha só, primeira coisa, né? A coisa mais básica, quantidade, né? Qual a quantidade certa de água numa massa de pão? Essa é uma pergunta que muita gente me faz, que assim, ela não tem uma resposta pronta, tá, pessoal? Então, assim, eu acho que vocês já perceberam, quem já me acompanha há mais tempo sabe, eu não tô aqui para dar receita de pão para você. Eu tô aqui para te ensinar método, para te dar conhecimento, para você eventualmente fazer e melhorar qualquer receita. Só receita de pão não resolve a vida da gente. Só quem tem experiência, quem sabe fazer, que sabe pegar uma receita e fazer um pão, tá? Não adianta pegar receita de internet. Por isso que eu tô aqui, olha só, hoje a aula é sobre água, beleza? É só água. Então, use essas informações para melhorar as suas fornadas. Vamos continuar. Quantidade da água vai depender da receita e do seu objetivo para essa receita. Depende, varia. Farinhas que são mais fortes vão aguentar mais água. Farinhas mais fracas vão aguentar menos água. E esse já é um ponto importantíssimo. Se você pega uma receita na internet e segue aquela receita e não sabe sobre água, você vai simplesmente colocar a água que a receita manda misturar e ver o que que acontece. Às vezes dá certo, às vezes não dá certo. E muitas vezes é porque
Sabe por quê? Porque a farinha usada pela pessoa que deu a receita é diferente da farinha que você está usando. E, na verdade, 99% das vezes ela vai ser diferente. E se você não entende a questão da água, a receita vai dar errado, simplesmente por causa da água, tá? Então, se você tem uma farinha mais forte, naturalmente ela vai tender, ela vai conseguir absorver mais água e vai aguentar mais água. Então, se a receita que você pegou na internet tem muita água e se você está usando uma receita, uma farinha forte nessa receita, então, muito provavelmente, se você fizer todo o resto corretamente, vai dar certo a sua receita. Mas e se a receita na internet foi uma receita para farinhas fortes e você só tem uma farinha de supermercado, bem fraquinha, na sua despensa? Adivinha o que vai acontecer? Vai virar um sopão. Por quê? Porque você colocou água demais numa receita que você usou uma farinha que não era a farinha que o dono da receita usou, tá? Então, cuidado com esse ponto, né, da água, especialmente se você tá pegando receita de internet tentando fazer pão, tá bom? Tem um ponto, um detalhe legal até. Se você tá pensando, né, em automatizar, se você tem uma padaria ou se você trabalha numa padaria, normalmente a quantidade de água usada em massas que vão ser passadas por máquinas, normalmente ela é menor do que a quantidade de água que se usa para fazer pães artesanais, pães à mão, né, ou pães em casa ou de padarias artesanais. Por quê? Porque para passar para uma máquina, para uma modeladora, por exemplo, se a massa for muito, muito líquida, muito extensível, né, e muito delicada, não vai dar certo. Então, normalmente, os pães que passam por máquinas têm menos água na receita do que pães artesanais. A gente aqui fala mais de pães artesanais, né? Pães que a gente consegue fazer em casa, ou então pães que a gente faz para vender, mas em pequenas quantidades e da forma artesanal, que é a forma que os nossos ancestrais faziam pães. Mas eu achei interessante comentar isso aqui com você, né? Olha só, eu vou falar dos tipos de água. Você acha que água é tudo igual? Agora você vai descobrir que não. Olha só, tem vários tipos de água e a gente tem que considerar esses tipos para fazer pães melhores. Primeira água, né? Uma água que acho que vocês ouviram falar nesse tipo de água nas aulas de química. Porque a gente está falando aqui de química, de biologia, né? Fazer pão é um hobby, fazer pão pode ser uma fonte de renda. E fazer pão é pura química, pura biologia. E fazer pão é massa, gente, é um amor, é amor puro. Então, olha só, água. A gente tem água destilada. Essa água é a água que a gente, né, faz experimento, laboratório. A água destilada, será que a água destilada é boa para fazer pão? Então, já vou falar para você, não. Sabe por quê? Porque ela é desmineralizada, ela não tem minerais. Uma água que não tem minerais não serve para panificação, tá? Então, não use água destilada para fazer pão. Combinado? Água com cloro. Essa água, né, quando ela tem muito cloro, ela vai interferir na fermentação. Ela vai interferir no nosso resultado. Ela vai interferir tanto na fermentação quanto no nosso sabor do pão. O que que você faz com uma água clorada, né? Como que você pode resolver isso? Uma coisa que você pode fazer, ela vai continuar interferindo no sabor do pão, mas você pode aumentar a quantidade de fermento na sua receita para compensar o excesso de cloro da água, tá? Então, assim, o excesso de cloro vai atrapalhar a sua fermentação, mas se você não tem outro jeito, você pode colocar um pouco mais de fermento na sua receita e aí você vai tentar compensar esse excesso de cloro. Isso é uma coisa que você pode fazer. Outra coisa que você pode fazer é deixar essa água aerar por alguns minutos, entre minutos e horas. Por que que eu falo isso? Porque uma pequena quantidade de água, se você colocar numa jarra aberta, deixar lá uns 20 minutos, meia hora aerando, o cloro vai evaporar e vai estar tudo certo. Você pode usar isso para fazer seu pão. Mas se você está numa padaria e você tem, né, caixas de água, muita água, aí muitas vezes as padarias vão deixando essa água evaporando por mais ou menos 24 horas antes de misturar a água no pão, tá? E isso ajuda a resolver o problema do excesso de cloro nessa água. Tá bom? Outra coisa, outro tipo de água, a gente tem a água que é a água mole, tá? A água mole, ela é a água das cidades, é a água que tem poucos minerais,
tá? Ela é uma água que não tem tanto mineral nela, mas tem mineral, tá bom? Ela é uma água que, por conta disso, como ela não tem minerais suficientes, ela vai amolecer o glúten da massa, né? Especialmente se você está usando uma farinha mais fraca e você usa água mole, que é essa água que vende encanamento nas cidades, é a água que a maioria de nós usamos, né? Se você usa uma farinha fraca, se você coloca muita água na sua receita e a água é essa água que a gente usa normalmente, o que que vai acontecer? A sua massa vai ficar toda pegajosa, grudenta, não vai dar liga, né? Por quê? Porque essa água não ajuda nem um pouco a desenvolver o glúten. Aí você vai perguntar para mim, né? Ah, Paulo, pô, mas então como é que eu vou fazer pão em casa? Dá para fazer, eu faço pão com a água da cidade, né? Todo mundo que eu conheço faz pão com a água da cidade. Mas a gente tem que tomar algumas precauções. Gente, eu não sei se essa palavra é masculina ou feminina. O que que a gente pode fazer? Você pode, olha só, tem duas coisas assim que eu acho que é legal a gente fazer. Uma, você pode aumentar um pouquinho a quantidade de sal na sua massa. Por quê? Porque o sal tem sais minerais, né? E o sal ajuda a fortalecer a rede de glúten de uma massa. Mas o sal ajuda a fortalecer a rede de glúten da massa. Então, se você coloca um pouquinho mais de sal do que a receita manda, se você está usando água mole, você vai conseguir fortalecer um pouquinho mais o glúten da sua massa, tá? Então, isso é um ponto que você pode usar a seu favor quando você faz pão, né, com água encanada da cidade que não tem tantos minerais, tá bom? Outra coisa, né, que você vai fazer? Você pode diminuir a quantidade de água na receita. Então, se a receita manda quantidade X, você diminui 10% da água da receita, vê se isso melhora a qualidade do seu pão. Pode ser que melhore. Ou você vai usar farinhas mais fortes. Se você está usando uma farinha mais fraquinha, você vai procurar na sua região uma farinha mais forte. Vou dar mais uma informação para você. Você já ouviu falar da palavra melhorador? Melhorador é um aditivo que as padarias normalmente usam. Para quê? Para melhorar a massa de pão. E muitas padarias usam melhorador justamente pela água mole, né? Por quê? Porque as farinhas brasileiras não são tão fortes e aí elas precisam melhorar a massa. E aí elas colocam um aditivo melhorador, né, para melhorar a qualidade da massa. Só que eu acredito que qualquer tipo de aditivo não é muito legal para a gente ficar consumindo. E por isso que eu faço meu próprio pão, por isso que eu ensino meus alunos a fazer pão e vocês, né, sobre pão. Porque eu prefiro e eu acredito assim que o pão é um alimento básico, um alimento que a gente consome diariamente. Então, quanto melhor a qualidade do pão for e os ingredientes que a gente usa nesse pão, melhor ele vai ser para nossa saúde, né? Então, já que é uma coisa que a gente consome regularmente, eu presto muita atenção no pão que eu como. E eu evito de comer pão. Eu não como pão industrializado e eu evito comer pães de padaria sempre que possível, especialmente aquelas que usam melhoradores, né, nos pães, e os pães não são de fermentação natural. Beleza? Não vou falar que eu nunca como pão de padaria. Eu como pão de padaria de vez em quando, sim. Eu amo pão. Se eu precisar, eu vou na padaria aqui, que é a minha vizinha, e compro um pão deles com muito prazer e muita gratidão. Mas se eu posso, eu sempre faço meu pão em casa. Beleza? Próximo tipo de água: água dura, né? A gente falou de água destilada, água clorada, água mole e agora a gente fala de água dura. Tá? A água dura é a água que a gente encontra em nascentes, é a água mineral, né? É a água que é muito difícil da gente encontrar nas nascentes de forma natural, a maioria de nós não tem acesso, né? Se a gente tem acesso, por exemplo, tô falando de uma padaria, né? Ah, tem uma nascente ali. Mesmo que o cara tenha acesso a uma água de nascente, ele tem que estar sempre fazendo medição dos minerais dessa água. É um processo caro, um processo complicado. Por isso que a maioria dos negócios, né, das padarias não usa água mineral, né, porque ela é cara, porque ela é difícil de encontrar. É uma água que tem um monte de sais minerais e por isso ela é uma água que vai ajudar a fortalecer a rede de glúten, né, da massa. E aí você vai me perguntar, você vai falar assim, ah, então beleza, então eu vou usar só água mineral. Cara, não é necessário usar água mineral para fazer pão em casa, tá? Se você absolutamente tiver que usar água mineral, porque às vezes você tem água de poço artesiano e seu pão não fica bom de jeito nenhum, aí você vai procurar uma água mineral com pH
ácido, pH abaixo de 7. Por quê? Porque o fermento natural é ácido e ele gosta de um ambiente ácido. Então, se você realmente precisa usar água mineral, procure uma água com pH abaixo de 7, água mais ácida, tá? E agora eu vou falar assim da água e da massa de pão. Primeira coisa, a quantidade e a temperatura, e o tipo de água, né, que a gente já falou, a quantidade de água e a temperatura da água vão influenciar muito a sua massa, a fermentação, né, a textura da massa, enfim, vai influenciar tudo na sua massa. O que que a gente fala? Primeira regra, não coloque toda a água da receita de uma vez na sua massa. Justamente pelo fato, né, que eu já expliquei, porque cada farinha é única, cada receita é única, cada ambiente é diferente, a minha cozinha é diferente da sua, meu fermento é diferente do seu, minha farinha é diferente da sua, minha água é diferente da sua. Então, se você, o que você pode controlar no seu pão, você tem que controlar. Não coloca toda a água de uma vez na sua massa, tá? Tem uma técnica que se chama bassinage, né? É nome francês, bassinage, que é basicamente você colocar água aos poucos na massa. Você coloca lá 80% da quantidade da água da receita e depois, aí você mistura, vê como é que sua massa tá, coloca mais um pouco, mistura, vê como é que sua massa tá e vai fazendo isso aos poucos. Às vezes você vai usar a água toda, às vezes você não vai usar a água toda e tá tudo bem. Vai depender da capacidade de absorção da sua farinha, tá? Então vamos lá. Mito: água e miolo aberto, né? Miolo aberto é o quê? É aquele miolo cheio de alvéolo que a gente vê no Instagram, né? Fala, nossa, eu quero fazer um pão desse, porque meu sonho é fazer um pão cheio de alvéolo. E me falaram que colocar um tanto de água na massa faz o meu miolo ficar alveolado. Então, na próxima receita, eu vou tacar água. Vou colocar um tanto de água no meu miolo e aí, na minha receita, e aí, o que vai acontecer? Meu miolo vai ficar abertaço. Quem nunca fez isso, o que faz o seu miolo aberto ou fechado são vários fatores, não é só a água. Inclusive, você pode ter miolo aberto com pães que levam pouca água. Como? Desenvolvendo o glúten adequadamente, fermentando a massa adequadamente, tendo um método, uma metodologia que funciona e estudando e praticando, né? Fazer pão não é simplesmente um objetivo. Fazer pão é uma jornada, né? A gente não, assim, mesmo que você entre no curso, né? Eu tenho alguns alunos são todos muito queridos, e alguns eu percebo mais ansiosos do que os outros, normal, isso acontece, eu também, todo mundo tem ansiedade, e eu falo para todos, aproveita o caminho, aproveita o aprendizado, errar e acertar faz parte do aprendizado, então para você ter miolo aberto, para você ter alvéolos, os tão sonhados alvéolos, você precisa estudar, você precisa praticar, você precisa repetir. Você não pode ficar pegando receitinha de internet e achar que com isso você vai conseguir. Você não pode ficar mudando toda hora de método, mudando toda hora de receita, sem praticar várias vezes a mesma receita, porque você não vai conseguir. O miolo alveolado vai ser uma consequência da sua evolução e dos seus aprendizados. O que que a gente vai falar agora? De uma forma resumida. Farinha branca fraca tende a absorver menos água. Capacidade de absorção baixa. Não adianta botar mais água na farinha branca fraca que não vai dar certo. Vai virar um sopão. A farinha branca fraca vai aguentar mais ou menos entre 55% e 65% de água, tá? Em relação ao peso da farinha. A farinha branca forte, ao contrário, ela precisa de mais água, tá? Tanto para ter uma textura de massa legal, quanto para ela desenvolver um bom glúten, quanto para ela fermentar legal. E aí, o que que acontece? Ela vai aguentar mais água, ela vai aguentar entre 70% e até 85% de água. Em média, a farinha forte aguenta entre 70% e 85% de água, mas depende da técnica, do conhecimento, da prática, você consegue colocar muito mais, tá bom? Próximo. Farinha integral, ela absorve mais água. Por quê? Porque ela tem mais partes do grão de trigo nela. E com isso, ela vai absorver mais água. Então, uma massa 100% integral vai precisar de um pouco mais de água. Mas isso não significa que a farinha integral aguenta mais água do que uma farinha branca. Portanto, o pão vai ter miolo mais aberto do que o miolo de farinha branca porque esse pão tem que levar mais água. Não tem nada a ver.
A única coisa é, para você ter um pão legal de farinha integral, talvez você precise colocar um pouco mais de água na massa. Quanto mais farinha integral, um pouquinho mais de água você vai ter que colocar. Mas você tem que tomar cuidado, porque a farinha integral não vai formar o glúten como a farinha branca vai, tá? E aí, eu tô falando aqui de percentual, de 55% a 65%, 70% a 85%, 75% a 85%, enfim. Talvez alguns de vocês não saibam o que eu tô falando. E a questão de percentual, eu vou falar de uma forma muito simples. Quando eu falo 70% de água numa massa, eu quero dizer sempre em relação ao peso de farinha. Então, para exemplificar de uma forma mais fácil, uma massa que leva 1 kg de farinha e tem 70% de água, ela tem 700 gramas de água. 70% de 1 kg, 700 gramas, tá bom? Se você está seguindo um método legal, como o meu método, o método Love Bakes, se você está seguindo um método legal e não está dando certo, faça algumas pequenas alterações. Talvez diminua um pouquinho a água, veja o que acontece. Anota o que você está fazendo, compara com a próxima fornada e vai evoluindo e melhorando, tá bom? Vamos lá! Como que a água vai controlar a temperatura da massa e como que a água vai influenciar o fermento? Como que isso acontece? A água vai ajudar a controlar a temperatura da massa. E a água vai influenciar o seu fermento também. Por todos esses motivos que eu falei. Tudo que eu falei aqui sobre água vale tanto para a massa de pão quanto para o seu fermento. Lembra disso. E tudo que vale para o fermento, vale para a massa de pão. Combinado? A água vai poder melhorar, ou seja, aumentar a atividade enzimática ou diminuir a atividade enzimática, diminuir a fermentação. Como? Se eu colocar mais água numa massa, ela tende a fermentar mais rápido. A atividade enzimática aumenta e ela fermenta mais rápido. Se eu colocar menos água numa massa, a massa for mais seca, mais dura, ela fermenta mais lentamente porque a atividade enzimática é mais lenta. Tá? Isso é um fator de consideração super importante, válido tanto para a massa de pão quanto para o fermento. E outra coisa, temperatura. A temperatura ideal de fermentação para pães de fermentação natural é entre 24 e 26 graus. Pode fermentar pão em temperatura mais alta? Pode. Pode fermentar pão em temperatura mais baixa? Pode. Mas aí os tempos de fermentação vão alterar muito. E aí você vai ter que ter uma série de outras precauções, né? Para não deixar passar do ponto ou não deixar fermentar pouco demais. Então a gente sempre fala nessa média entre 24 e 26 graus, sendo 26 melhor para pão de fermentação natural. Por quê? Porque o fermento natural tem menos leveduras. Então a massa fermenta mais lentamente, cresce mais lentamente. Quando você consegue uma temperatura entre 25 e 26 graus, na minha experiência e em tudo que eu já estudei, e na escola de pensamento e prática que eu sigo, eu prefiro um pouquinho mais quentinha a temperatura, tá? Mais para 25, 26 graus. Tem gente que prefere 24, tá bom? Como que eu consigo, então, usar a água, né, para manipular a temperatura da minha massa para ela chegar mais próxima da temperatura desejada de massa? Tem uma sigla, né? TDM, temperatura desejada de massa. E em inglês chama DDT, Desired Dough Temperature, tá? Como que eu faço para a temperatura da água me ajudar a chegar na temperatura desejada de massa? Se tiver mais frio, eu vou usar uma água mais morninha. Se tiver mais quente, eu vou usar uma água mais fria. Ou se eu vou usar uma maceira, eu vou usar uma água mais fria, tá? Por quê? Porque quando eu coloco uma massa na maceira e ligo a maceira, com o tempo ela vai esquentar. Então a água pode ajudar você a controlar a temperatura da sua massa e, consequentemente, acelerar ou reduzir a velocidade de fermentação da sua massa, tá? Mitos! Vamos fechar, né, esse tema, né, essa história toda da água, né? Falando, reforçando os mitos e as verdades sobre a água. Mito! Ferver água faz o seu fermento ficar mais forte? Não! Isso é mito! Usar água sem cloro nenhum faz o meu pão ficar melhor? Não! Usar água mineral faz o meu pão ficar melhor do que uma água filtrada num filtro dentro da validade? Não! Você pode usar essas alternativas se você já fez todo o resto, está seguindo um método
Super legal, se você sabe, sua farinha é boa, se sua técnica é boa, se você é experiente, tudo que você já fez não deu certo, você pode experimentar uma água mineral ácida para ver se isso vai ajudar. Ou você pode ferver a sua água, resfriar e para ver se isso vai ajudar. Mas a maioria das vezes não é isso que vai resolver o seu problema. Desde que você tenha um filtro dentro da validade. E você também aere a sua água, né? Põe a água, tira a água do filtro, coloca numa jarra aberta, deixa lá uma meia hora aerando. O excesso de sais vai evaporar, né? O excesso de cloro. E aí você usa a água, vai manter os minerais que precisam estar na água, porque os minerais vão ajudar na sua fermentação. Quando você ferve água, quando você usa água destilada, quando você usa uma água mineral que é alcalina, você vai atrapalhar a sua fermentação. Se o seu pão não tá ficando legal, você agora já tem tudo o que você precisa saber sobre água para poder tomar as suas decisões e melhorar a qualidade dos seus pães, tá? Água de coco? Eu não uso água de coco, não, né? Água de coco eu acho desnecessário. Independente da temperatura, água gelada é melhor fazer pão? Não, não é melhor, depende da temperatura. Temperatura de 24, 26 graus é válida. Também para batedeiras que usamos em casa? Não, não. Não, a temperatura de massa, sim, né? Você vai buscar chegar nessa temperatura, mas você usar água nessa temperatura, não. A sua água precisa ser mais fria, como eu expliquei. Porque se você usar água muito quente, né? Ou seja, se você já estiver usando a água a 26 graus, a sua massa vai esquentar muito mais na batedeira. Seu filtro está vencido. É só colocar para aerar? Olha, eu trocaria o filtro. Né? Pede na internet, procura o modelinho do seu filtro e pede na internet, que com certeza você vai achar, tá? Mas na dúvida, nesse caso específico, como o seu filtro está vencido, você pode fazer dois testes. Faz um pão com a água previamente fervida e resfriada e faz um outro pão com a água apenas aerada, ver qual pão que fica melhor, tá bom? Muita água deixa a massa mais grudenta e pegajosa. Sim, se a sua farinha não aguentar muita água, sua massa vai ficar mais grudenta e mais pegajosa, tá? Existe filtro específico de água para fazer pão? Olha, padarias normalmente criam, né, os sistemas de filtragem deles, algumas criam, outras não. Mas para a gente fazer pão em casa, a gente não precisa de filtro específico, não. Eu uso filtro de carvão. Sabe aqueles filtros, né, que você tira e troca o filtro? É o filtro que eu uso. Compensar uma água muito mole com sal prejudica a fermentação? Então, você não vai pôr muito sal, né? Você vai pôr um pouquinho de sal, porque se você aumentar um pouquinho do sal quando você usa uma água mole, mas é pouquinho mesmo, é 0,3%, 0,2%, não é 2%, não, é 0, alguma coisa, você vai testar, você vai ver o que que melhora o seu pão. E aí você vai conseguir encontrar a quantidade certa de sal para sua massa, beleza? Vamos espalhar a cultura do pão de fermentação natural pelo Brasil, pelo mundo. Conto com a sua ajuda e até a próxima. Tchau!